Cláudio, o que é isso? O que tu tá fazendo aqui na minha casa? Sobe daqui! E eu não vou te fazer nada, Cláudio. Me solta! Me solta! Tô mandando me soltar! Tu vai me largar, é agora! Sai daqui! Precisa fazer minha outra vez, Irani. Minha sereia. Não é assim que vocês dizem por aqui. Sai daqui! Sai da minha casa! Sai da minha vida! Vai embora! Vai embora de uma vez! Some! Sai daqui!